aqui é o Gachalife trazendo mais um react pra você. E hoje é dia do canal parceria, aparecendo aqui na tela, o link vai estar na descrição. Deixa o likezão aí, comenta aí também, viu? Então, bora pro react. O caos está fadado a me acompanhar. Responda porque o céu parece chorar. Quer aonde eu vá, a morte virá e ela tirará todos que eu amar. Minha família inteira foi morta por um dragão. É possível uma na vida voltar? Nunca me sentindo na morte na criação, mas através de eternos eu posso ressuscitar. Expulso na academia por um tabu violar. Senta a morte chegar. Maldição de Akiserra. Agora meu corpo consome. Quanto maior meu amor pela vida, mais ela ao meu redor some. Vou ruir tudo em volta, tudo que eu amar. Sei que morrerá. Criei demônios pra me matar. Vi tudo em pedaços, após cada um falha. Se não eles, quem irá? Agora entende. Quem irá? Eu vou despertar sempre que acabar uma era. Vem ver, a única que pôde aceitar a mim. Mas teve o mesmo destino que os outros do fim. Irmão, vejo que você pode evoluir, mas não pode me destruir. Eu não vou mais me reprimir. Sinta o ódio de uma vez. Todos são só peças pra mim. O imperador de Alvarez. Nem mesmo eu sei dizer quais os desejos são meus. Mas sei que vou reescrever tudo me tornando um deus. Natiço, não sei o que que é suas ações. O seu fogo aumenta com suas emoções. Reconheço o que eu perdi, e mesmo depois de tudo que eu fiz, nem fiz obrigado por amor amar a we'll be right back.